Santa Bárbara. Estamos felizes com a sua presença. Estamos felizes e gratas por estar conosco. Agradecemos a Deus por este presente que é a sua pessoa e verdadeiramente afirmamos, a Senhora é Mazzarello entre nós. Bem-vinda à nossa casa, ao Nordeste Salesiano. Hoje, todos os olhares das filhas de Maria Auxiliadora do mundo salesiano se voltam para a Inspetoria Maria Auxiliadora, pois aqui está Marivone Mazzarello entre nós. Acreditamos que a Senhora vem em nome do Senhor e traz para nós o fogo do verdadeiro amor que aqueceu Mornese e continua impulsionando a vida de cada filha de Maria Auxiliadora. Queremos que esteja bem entre nós e se encontre em casa. As comunidades desta inspetoria a acolhem com muita esperança, alegria, fé e muita abertura para escutar as profundas mensagens que vêm do seu coração de mãe. A casa coração de cada uma encontra-se aberta, disponível. Somos suas filhas e lhe entregamos como símbolo desta abertura e acolhida esta caixa coração, e nela estão os nomes de todas as irmãs e formandas desta instituição.
amor transborda do peito. Tua presença nos remete ao passado e a fervor a alma. Vínculo que nos une, convite à fidelidade. Para a sua vontade, mãe entre nós. De nossas almas, és formadora e guia.